sempre estará por vir. Viva o futuro. Alto-falantes Hard Power. Abra a tela. Pois a partir de agora, atreva-se. Hard Power. Alto-falantes. Força, qualidade, desempenho. Sente a potência batendo sem piedade. Sem piedade. Descarte o passado, aceite o presente e viva o futuro. Hard Power. Alto-falantes. Volume 2. Vai, DJ César. Quando ela toca, os graves bate na mente. Os graves bate na mente. Pra quem não conhece, essa daqui é a carreta. Ficando massa. Quê? Vai. Baixa a telinha. O Fernando treme, mandou avisar que quem tocou, e quem não tocou, não vai mais tocar. O Fabiano Serafim tá aqui pra confirmar com a parceria que tem o dom, o jeitinho e a exclusivo, junto com a Elite Som. Módulos Sound Digital. Produção e baixo consumo significa poder. E é isso que vocês vão sentir agora. Corre comédia. É equipe exclusiva, a carretinha do botão. É terror que te persegue, é a nova geração. Sente aí o peso dos graves, a carretinha do botão. A carretinha treme, tudo aqui é ruim de encarar. Vai sentar o dedo, o bicho vai pegar. Quem manda exclusivo, fica e fecha com o botão. Agora levanta a mão, quem tiver pode vir. Agora ele vai dar ré.
Essa carretinha maluca, maluca, maluca. DJ Luiz Cláudio, o melhor do som alternativo. Tem grave, média,